Saúde recomenda não visitar Salvador e mais 30 cidades da Bahia com variantes da Covid. Estado recebe mais de 240 mil doses do imunizante da Oxford. Ônibus e metrô passam a funcionar com horário ampliado na capital e a venda de bebidas alcoólicas é liberada nos finais de semana. Uma pessoa morre em queda de avião monomotor em Aracaju. Semifinais do Campeonato Baiano definidas e o Vitória está pelo terceiro ano fora da decisão. Boa noite. 50 passageiros de ônibus viveram momentos de pânico no início da manhã de hoje em Salvador. Dois bandidos armados entraram no coletivo, uma pessoa reagiu e aí teve uma troca de tiros. Um homem ficou ferido. A marca de tiro ficou no vidro da frente do ônibus, que fazia a linha Ribeira Federação. Uma das janelas laterais foi destruída e os vidros ficaram no chão do coletivo. Foram ao menos 3 tiros dados pelos bandidos e por um passageiro que estava dentro do veículo. Os bandidos anunciaram o assalto por volta de 6 horas da manhã, quando o ônibus passava em frente ao Sesc de Nazaré. Cerca de 50 passageiros chegaram a se jogar no chão. O motorista, que não quis se identificar e já foi assaltado durante o trabalho mais de 10 vezes, conta como foram os momentos de tensão. Pulou o tuniquete, veio para cima de mim, apontando a arma, me xingando, aquele terror todo. Com isso, nesse momento, houve a troca de tiro, né? Houve troca de tiro e eu não sei se pegou em algum, não tenho certeza. Mas os passageiros falaram que parece que acertou um do fundo. Entendeu? Nisso aí eles evadiram-se, né? Correram. Segundo testemunhas, os bandidos conseguiram roubar pertences de alguns passageiros e um dos homens teria sido baleado. Os dois conseguiram fugir. Este não foi o primeiro assalto a ônibus em Salvador nesta semana. Na terça-feira, uma mulher foi baleada dentro de um coletivo nas proximidades do bairro de São Cristóvão, após dois homens entrarem no ônibus e saquearem todos os passageiros. A vítima foi levada para o hospital do subúrbio. Ela foi atendida e teve alta médica em seguida. Não há registro de outros feridos no assalto. Até o momento, ninguém foi preso. Um indivíduo, através de um ato repugnante e brutal, atirou na passageira sem que essa reagisse, se recusasse a entregar os seus pertences e oferecesse qualquer tipo de risco para o cometimento do delito. E a que isso está vinculado? Está vinculado que já identificamos que esta é a porta de entrada para os indivíduos que escolhem uma vida de crime. Segundo a Secretaria de Segurança Pública do Estado, entre janeiro e abril de 2020, foram 750 assaltos a ônibus em Salvador. E este ano houve uma redução. No mesmo período, foram 438 ocorrências. Mas mesmo com a queda, quem anda de ônibus na cidade se sente inseguro. Eu acho que a bandidagem está escolhendo 5 horas, 6 horas da manhã para poder começar a atacar, onde a insegurança mesmo prevalece, entendeu? Então está uma coisa muito difícil para a gente. Quando sai de casa, você já sai com aquela apreensão. Pega o ônibus e pede a Deus chegar em casa. Realmente a insegurança é muito grande. Uma pessoa morreu após a queda de um avião monomotor em um manguezal na cidade de Aracaju, em Sergipe. O acidente aconteceu no final da manhã em uma área urbana. O avião monomotor saiu do aeroporto de Aracaju por volta das 11h50 da manhã e logo depois da decolagem apresentou problemas. De acordo com a Secretaria de Segurança Pública de Sergipe, o piloto desviou para a área de manguezal para evitar cair sobre residências e por pouco não aconteceu uma tragédia. A área é movimentada e depois do acidente, dezenas de pessoas se juntaram para ver o que tinha acontecido. O avião acabou de cair aqui na atalaia, próximo ao terminal. A área foi isolada. O grupamento tático aéreo fez sobrevoo na região e encontrou os destroços. A maior parte da aeronave ficou submersa no mangue. A polícia continua ouvindo testemunhas no caso da morte dos dois homens que foram assassinados depois de roubarem carne em um supermercado aqui de Salvador. O repórter Felipe Oliveira tem as informações para a gente. Boa noite, Felipe.
Olá, Mariana. O dia foi de movimento intenso aqui na Delegacia de Homicídios, que fica no bairro da Pituba. Eram esperados os depoimentos dos seguranças supostamente envolvidos nas mortes de Bruno, Ian, tio e sobrinho, que foram flagrados furtando carne em um supermercado no Nordeste de Amaralina no dia 26 de abril. Mas os depoimentos não aconteceram e devem sim acontecer nos próximos dias. Segundo a polícia, mais de 10 testemunhas já prestaram depoimentos, imagens de câmeras de segurança já foram analisadas e informações devem ser apresentadas em breve. Os corpos de Bruno e Ian foram encontrados no bairro de Brotas, na região da Polêmica, no mesmo dia do furto, com sinais de tortura. De acordo com familiares, eles tentaram ligar, eles chegaram a ligar pedindo ajuda, dinheiro para pagar a carne, né? Mas não teve sucesso. A família e a sociedade aguardam, hein, a conclusão das investigações desse caso. A gente segue acompanhando e, como mostramos ontem aqui no Band Cidade, o secretário de Segurança Pública, Ricardo Mandarino, já disse que isso não vai ficar assim e que o caso deve ser priorizado. É com você, Mariana. Obrigada, Felipe. E em nota, a rede Atacarejo disse que repudia o fato ocorrido e manifesta total solidariedade às famílias das vítimas de violência no Nordeste de Amaralina, em Salvador. Desde o início, a empresa vem colaborando com as autoridades policiais. O Atacarejo informa que foi aberta sindicância interna e que decidiu pelo afastamento dos seguranças até que os fatos sejam devidamente esclarecidos pelas autoridades competentes. E a redução do horário de funcionamento dos bancos por causa da pandemia tem dificultado o atendimento nas agências bancárias. Clientes reclamam que muitas vezes não há triagem e têm de enfrentar a mesma fila de quem vai receber o auxílio emergencial. Eu cheguei às 9 horas da manhã, já vai dar meio-dia já praticamente, eu estou aqui até agora e nada, né? Esperando esse atendimento, mas está muita demora, né? Dá para perceber pelo tamanho da fila. Situação que se tornou ainda mais comum nas agências bancárias, com tanto de gente que vai sacar os auxílios emergenciais. Quem vai em busca de outros serviços sente o efeito também. É uma pessoa que só está fazendo a triagem, tá entendendo? Poderia ser duas ou três pessoas fazendo a triagem para adiantar o atendimento. Pela hora que ainda estou aqui, eu estou achando que tá demais, né? Ter paciência e esperar, né? Existem regras para que os clientes sejam atendidos rapidamente pelos bancos. Aqui em Salvador, por exemplo, a espera não pode passar dos 15 minutos. Muda para 25 só em véspera ou pós-feriado prolongado. Cada cidade pode ter uma lei da fila diferente, mas, de qualquer maneira, o Código de Defesa do Consumidor exige o atendimento em tempo razoável. E os próprios bancos assinaram um compromisso de não deixar o cliente esperar mais de 30 minutos. Dona Itaitara entrou em contato com os canais de atendimento do banco para comunicar que o limite de tempo não estava sendo respeitado, nem mesmo para quem tem prioridade. Eu vim para sacar minha aposentadoria e a fila fazia caracol lá dentro, saía por aqui e ia até lá embaixo. Eu tinha que entrar naquela fila quilométrica para poder sacar o INSS, porque não existe prioridade para idoso. O estatuto do idoso não existe mais. No caso de bancos que insistam na reincidência do erro, pode haver a instauração de um processo administrativo, a apuração mais detalhada e até mesmo uma eventual sanção, uma eventual punição. E a seguir, Secretaria Estadual de Saúde recomenda não visitar 31 cidades da Bahia com variantes da Covid. E ainda, o estado recebe mais de 240 mil doses do imunizante da Oxford.
A gente traz agora os dados da pandemia no estado. Nas últimas 24 horas, a Bahia registrou 83 mortes e mais 3.471 novos casos da Covid-19. Desde o início da pandemia, já são 19.980 óbitos e mais de 920 mil casos registrados da doença. A taxa de ocupação dos leitos de UTI está em 80% em todo o estado e aqui em Salvador está em 77%. E na vacinação, mais de 60 mil pessoas estão com a segunda dose da vacina atrasada aqui em Salvador. E sobre essa falta de estoque de imunizantes e da previsão da chegada de mais vacinas, eu converso agora ao vivo com a repórter Milene Rios. Oi, Milene, boa noite para você. Quais são as informações? Oi, Mariana, boa noite. Exatamente. O estoque da vacina Coronavac está em baixa desde o final de abril. O lote, que chegou no último sábado, tinha apenas cerca de 4 mil doses para toda a capital. Hoje, pela manhã, uma nova remessa com quase 245 mil vacinas chegou à Bahia, mas todas da Oxford. Os imunizantes só serão enviados para os municípios no sábado, quando está prevista a chegada de uma nova remessa da Coronavac. E aí será feita apenas uma logística de distribuição. Na segunda, devem chegar também novas vacinas da Pfizer. Com o novo lote, a Bahia totaliza quase 5 milhões de doses de vacinas recebidas desde o dia 18 de janeiro. E olha só, Mariana, como você disse, a CESAB recomendou evitar viagens para Salvador e mais 30 cidades do interior da Bahia por causa da disseminação de variantes mais contagiosas da Covid-19. Até a última segunda-feira, a Secretaria identificou 31 mortes e 106 casos das variantes de Manaus e também do Reino Unido nesses municípios. Das 10 maiores cidades baianas, 7 estão nessa lista: Salvador, Feira de Santana, Camaçari, Juazeiro, Itabuna, Lauro de Freitas e também Ilhéus. Mariana. Obrigada, Milene, pelas informações. E o governo da Bahia publicou um novo decreto que modifica as medidas restritivas no estado. Entre as mudanças estão a liberação da venda de bebidas alcoólicas nos finais de semana em Salvador e a alteração do horário do toque de recolher para as 10 horas da noite. Shoppings, centros comerciais e lojas de rua vão poder abrir das 10 da manhã até as 9 horas da noite, de terça a sábado, inclusive nos feriados. Já restaurantes e bares podem funcionar de quarta-feira a domingo, inclusive feriados, das 11 da manhã às 9h30 da noite. Os clientes só poderão entrar nesses estabelecimentos até às 8h30 da noite. Salões de beleza e barbearias que ficam dentro do shopping seguirão o horário dos estabelecimentos. Para os demais, o horário será de terça-feira a sábado, inclusive feriados, das 10 da manhã às 8 da noite. As clínicas de estética vão poder abrir de segunda a sexta, inclusive feriados, das 7 da manhã às 8 da noite. Entre as novidades estão a liberação de venda de bebidas alcoólicas nos finais de semana e do comércio nas praias de Salvador. De acordo com o novo decreto, o funcionamento das praias terá horário livre de segunda a sexta-feira, exceto a Praia do Porto da Barra, que está liberada somente de terça a sexta-feira. Continuam fechados centros culturais, museus, clubes sociais, cinemas, teatros, espaços de evento, parques, campos e quadras públicas, centro e espaços de convenções. Continuam nos horários já aplicados em decretos anteriores os serviços de saúde, supermercados, farmácias, agências bancárias e demais serviços essenciais. E a seguir você vai ver ônibus e metrô passam a funcionar com horário ampliado a partir de hoje em Salvador.
Os motociclistas são as principais vítimas fatais nas ruas de Salvador. Eles representaram 44% das mortes no trânsito no ano passado. E em 2021, até agora, esse número já teve um crescimento de 25%. A Superintendência de Trânsito está desenvolvendo ações educativas para prevenir os acidentes. Em menos de 10 minutos, nossa equipe conseguiu flagrar vários motociclistas na famosa Roubadinha, neste ponto da Avenida Suburbana, e passando pelo canteiro central da pista. Tudo para não ter que ir apenas um pouco mais à frente e fazer o retorno. São situações como esta que podem acabar em acidentes e muitas vezes graves. Segundo a Transalvador, as mortes de motociclistas no trânsito da capital baiana aumentaram 25% no primeiro trimestre de 2021, em comparação com o mesmo período do ano passado. Foram 12 em 2020 e 15 mortes este ano. São vários os fatores que influenciaram o aumento do número de mortes de motociclistas no primeiro trimestre deste ano aqui na capital baiana. Segundo a Transalvador, um dos principais foi um aumento da quantidade de pessoas que passaram a utilizar a moto, também como forma de trabalho. Rafael não esquece as marcas de um acidente de moto que aconteceu há 3 anos. O motociclista foi atingido por um veículo enquanto dirigia em uma rotatória e teve que colocar placas de platina nas mãos. Depois que se recuperou, ele voltou a ser motoboy. Agora chovendo mesmo, eu mantenho a velocidade para me proteger, para proteger outras pessoas. O número total de indenizações pagas por mortes em acidentes com motos no Brasil em 2020 foi de mais de 17.400. Para reduzir o número de acidentes com motociclistas na capital baiana, a Transalvador está desenvolvendo ações educativas, prevenindo as mortes no trânsito. Na área de educação, nós estamos oferecendo agora um curso importante de orientação para esse perfil, para condutores profissionais motociclistas, motofretistas e mototaxistas. Além disso, nós estamos também distribuindo material informativo que orienta sobre a importância de conduzir, levando em consideração e respeitando as regras de circulação. É um conjunto de coisas que causam acidente. O jovem, a falta de habilidade, a imprudência e a velocidade. E o capacete. Sem isso, se você sofrer um acidente, a coisa vai ser mais séria. E os ônibus de Salvador vão funcionar até mais tarde, a partir de hoje, por causa da mudança no horário do toque de recolher. A gente dá um pulo agora lá na Band News FM para conversar com a Maria Lorena Alves. Oi, Lorena, boa noite para você. Como é que vai ficar a volta para casa a partir de hoje? Oi, Mariana, boa noite. Como você disse, ampliou o toque de recolher, então agora está de 10 da noite até às 5 da manhã. Então os ônibus circulam até 10h30 da noite, a última viagem saindo dos bairros. Então tem essa mudança aí para quem pega o transporte coletivo a partir de hoje. Já nas estações, para garantir atendimento aos passageiros do metrô, os últimos ônibus sairão das estações de transbordo às 11. O metrô funciona entre 5 da manhã e 10h30 da noite, todos os dias da semana. A gente muda de assunto agora, fala sobre, pela primeira vez, uma cirurgia de separação de bebês siameses foi realizada por médicos aqui da Bahia. O procedimento foi realizado por profissionais do Hospital Ana Nery e da maternidade de referência, professor José Maria Magalhães Neto, que ficam em Salvador. Os bebês Natan e Natanael nasceram prematuros em dezembro do ano passado na maternidade de referência, interligados pelo tórax e abdômen. Os dois apresentavam ainda cardiopatias congênitas, sendo um dos casos de alta complexidade. A gente está vendo aí imagens dos médicos, né, atuando nessa cirurgia de muita complexidade. Apesar dessa cirurgia de separação, uma notícia triste, o bebê com o quadro mais grave da doença não sobreviveu após uma parada cardiorrespiratória. Cerca de 50 profissionais de saúde se prepararam nos últimos 4 meses para fazer essa cirurgia. O outro bebê continua internado, mas o estado de saúde não foi divulgado. A gente continua acompanhando a situação. Eu volto com você, Mariana. Uma ótima noite. Que ele fique bem. Obrigada, Lorena, pelas informações. E a gente vê agora como fica o tempo amanhã na Bahia.
Olá, muito boa noite. Boa noite também a todos que nos acompanham. A grande massa de ar seco continua predominando sobre o estado da Bahia e a chuva fica restrita ainda a áreas do litoral. Essa chuva ainda não vem com grandes volumes acumulados entre esta sexta e o próximo sábado. É somente a partir do domingo que a chuva aumenta sobre o litoral baiano. Em relação às temperaturas, na tarde desta sexta-feira em Salvador, a máxima fica em torno dos 29 graus com pancadas de chuva isoladas. E a mesma condição no próximo sábado. No domingo, a chuva aumenta de volume e a máxima fica em torno dos 27 graus entre o domingo e o início da próxima semana. Em Barreiras, máximas em torno dos 33 graus entre esta sexta e o sábado. O tempo vai seguir bastante firme ao longo de todo o final desta semana. E no domingo, a máxima é de 31 graus na região. Em Ilhéus, máxima de 29 graus nesta sexta, também com pancadas de chuva isoladas. No sábado, as áreas de instabilidade aumentam e a chuva também. A máxima fica em torno dos 28 graus ao longo do final de semana e também do início da semana que vem. Mas a chuva vai ser bastante volumosa na região de Ilhéus entre o sábado e também a próxima segunda-feira. Em Aracaju, a chuva ocorre de forma isolada e fraca, intercalada com períodos de melhoria. As máximas ficam em torno dos 30 graus entre a sexta e o próximo sábado. No domingo, a chuva aumenta e a máxima é de 28 graus na região. E daqui a pouco tem o futebol. Semifinais do Campeonato Baiano estão definidas e o Vitória está pelo terceiro ano fora da decisão. Estão definidas as semifinais do Campeonato Baiano. O Atlético de Alagoinhas enfrenta a Juazeirense no estádio Carneirão no domingo e o Bahia joga contra o Bahia de Feira em Pituaçu no sábado. O Vitória está fora das semis pelo terceiro ano seguido, depois de perder ontem para o Fluminense de Feira. O Bahia garantiu a classificação depois de vencer a Jacuipense. O Bahia garantiu a vaga, mas não foi fácil vencer a Jacuipense. O time de transição começou partindo para cima, mas acabou pressionado durante o maior tempo da partida. Ainda assim, conseguiu levar a melhor por 1 a 0. O único gol foi de Marcelo Rian. O jogo de ontem reflete bem a trajetória do Bahia nesta temporada do Campeonato Baiano. O tricolor chegou a ficar 4 jogos sem vencer. Na reta final da primeira fase, conseguiu 2 vitórias apertadas, mas essenciais para fazer um reviravolta. Chegou à última rodada da primeira fase, dentro do G4 e dependendo só de si, para se classificar e ir em busca de mais um título. O Bahia está em terceiro lugar, com 15 pontos, e vai enfrentar o Bahia de Feira nas semifinais. O primeiro jogo é neste sábado no estádio de Pituaçu. Vamos ter dificuldade como sempre tivemos. Esperamos estar principalmente mais inspirados quando estivermos com a bola e mais confiantes. Acredito que com essa classificação tira um peso das costas de todo e nos dá uma motivação maior para ir para essas finais. Já no Barradão não teve comemoração. O Vitória, que dependia do esforço próprio e também do resultado de adversários, empatou em 1-1 com o Fluminense de Feira. O Wallace e Thiago Baiano, de pênalti, construíram o placar no segundo tempo de um jogo marcado pelo fracasso. Juntos, os dois times foram eliminados do Campeonato Baiano. O Fluminense ainda foi rebaixado para a segunda divisão do torneio. E o Vitória, pelo terceiro ano seguido, está fora das semifinais do estadual. Agora é trabalhar, fortalecer o elenco, né? A gente sabe que precisa sim fortalecer muito mais o nosso elenco para o início do Campeonato Brasileiro, para que a gente possa estar com a equipe bem mais competitiva, até porque a gente vai ter 2 competições disputando aí, que vai ser a Copa do Brasil e o Campeonato Brasileiro. E no sábado tem Bahia e Ceará na final da Copa do Nordeste. O time principal viajou hoje para Fortaleza, onde acontece a partida. E a repórter Milene Rios tem os detalhes para a gente. Oi, Mariana.
O time viajou no início da tarde de hoje com uma novidade. O goleiro Douglas embarcou com o grupo. Ele não atuou nos últimos 4 jogos depois de testar positivo para a Covid-19. Já recuperado, vai como reforço para a partida. Depois de perder por 1-0 no jogo de ida aqui em Salvador, o Bahia agora precisa vencer o Ceará por pelo menos 2 gols de vantagem para conquistar a taça da Copa do Nordeste. Se vencer por apenas 1 gol de diferença, a disputa do regional vai para os pênaltis. Nosso time gosta de ter a bola, gosta de impor o jogo, então a gente tem que tentar fazer isso os 90 minutos no jogo contra o Ceará. Não pode em nenhum momento querer ficar lá atrás, ainda mais pela desvantagem. Então a gente tem que ir em busca do resultado e espero que a gente consiga dar alegria para o nosso torcedor. Você pode rever as reportagens do Band Cidade no nosso canal do YouTube, da Band Bahia. Vai lá em youtube.com/BandBahiaOficial. Uma boa noite para você e a gente se encontra amanhã.